Ele, para não morrer de fome com o pessoal dele, com os escravos, eles subiram o Morro São João e desceu a Serra de Antônio Pereira. Quando foram tomar água, viram que o lugar era muito rico em ouro. Pereira é um lugar fantástico em termos de qualidade de solo, temos de quantidade de água, né? Espécies de vegetais que só tem aqui, endêmicos, né? A gente está próximo à Serra de Ouro Preto, o divisor de águas, né? Da bacia do São Francisco, com a bacia do Rio Doce. Igreja queimada, mas lá é uma matriz de Nossa Senhora da Conceição. Quando o sacristão balançava o turíbulo, caiu uma brasa. Ele não apanhou, ele empurrou com o pé para debaixo do altar. E tem várias pessoas também que vem cumprindo promessa, né? Que vem de Ouro Preto, vem a pé de Mariana. Alguns de Santa Bárbara, vem a pé até chegar aqui.